questions have been made about this new dance craze called acid. E aí galera, aqui é MC Nath Bucetão. Tô aqui pra dizer que sou gostosa, sua sensação de oh, momento. You real tough bitches, huh? I'll need this shit. Olha, Eduardo Santos, situação bastante complicada aqui na delegacia de Maringá. O fato é o seguinte, aqui o Daniel Orivaldo da Silva, de 33 anos, mas conhecido como Galo Cego, nome de guerra, né? A situação é o seguinte, volta pra cá, Marcelinho, ele estava ali na Colombo andando de madrugada com o seu Ford K. Quando ele viu os dois rapazinhos ali, né, de bobeira, ele chamou pra dar uma passeada, ir no motel, fazer um tchaca-tchaca na buchaca. Mas aí teve o rolo. Na hora de sair hoje, na manhã de domingo, os caras deram área. E vazaram e deixaram aqui o Daniel sozinho, né? Daniel. É isso mesmo? Exatamente. Ô, Débora, fala pra nós aqui. Segundo informações da Polícia Militar, os rapazes estavam armados, é isso? Bom, pra mim eles não mostraram arma, não. Eles falaram que ia chegar junto com o dinheiro do motel, com o dinheiro pra mim. E não sei, de repente não quiseram pagar mais nada, não quiseram chegar junto com nada e sobrou pra mim. Usaram e abusaram de você e te deixaram na mão? É, me estruparam, tive que fazer de tudo e agora tô aqui. E foi ruim? Foi ótimo. E você tá à procura dos rapazes, né? Não exatamente, né? Se tivesse uma moeda, sim, mas como não tem, não. Não te deram nem um real? Pô, que sacanagem. Nem um real. E agora ficou complicado, porque você que veio parar aqui na delegacia, né? Exatamente. E segundo também aqui, parece que eles quebraram tudo lá dentro, é verdade? Ah, eu já não sei, querido, que eu não vi. Eu tava ali na recepção. Eles pularam o muro, foi isso? Não sei te dizer. A menina, não está com a cabeça. De madrugada, pegar dois homens sem você conhecer. Pelo amor de Deus, né? Querido, você acha um viado a essa hora da madrugada? Você acha que tá vendo quem é, quem não é, que hora? O importante é ganhar o dinheiro. Prometer o dinheiro e pagar tudo demorou, é nóis. Você usa drogas? Não, só bebo cerveja. E você bebeu um pouquinho até, bom, hein? É, sim, bebi um pouquinho. Tá falando mole? Sim, tô falando mole. O que a sua família fala pra você? Ah, eles me aceitam, né? Felizmente, minha família me aceita. As outras que morram de inveja. Quê? As outras que morram de inveja. As outras bichas que morram de inveja. Minha família me aceita, querida. Você canta, dança, faz alguma coisinha de tipo assim? Não vou nem te comentar o que eu faço. Meu Deus. Bom, tá aí as informações, Eduardo Santos. Vocês ouviram a história aí? Aqui a nossa colega aqui acabou aí levando prejuízo, vamos dizer assim, olha, né? Olha aqui, meu microfone. Aí, tá aí mostrando. Eduardo Santos, ficamos por aqui. E é com você aí no estúdio, meu amigo.